A China quer explorar Marte e vai enviar um rover em 2020 para lá. Vamos saber dessa história com calma? Vem comigo! Enquanto se destaca ao explorar o lado afastado da Lua com a missão Chang'e 4, a China revela que seus planos na exploração espacial também incluem Marte. O país pretende enviar ao planeta vermelho um rover exploratório no ano que vem. A informação foi confirmada por Wu Weiren, projetista-chefe do programa da exploração lunar no país asiático. Nos últimos 60 anos, disse ele, fizemos muitas conquistas, mas ainda há uma grande distância das potências espaciais mundiais. Precisamos acelerar nosso ritmo. No próximo ano, vamos lançar uma sonda a Marte que irá orbitar o planeta, aterrissar e explorar, declarou ele. Os comentários foram feitos durante um evento que aconteceu na inauguração de uma base de simulação de Marte na China, especificamente na Baía de Qinghai, um lugar extremamente árido no oeste do país, que é o deserto mais alto da Terra e considerado um dos melhores paralelos em relação à superfície marciana. Outro local do tipo é o deserto do Atacama, no Chile. A base de simulação custou 22,3 milhões de dólares e ocupa uma área de cerca de 53 mil metros quadrados, podendo acomodar 60 pessoas em suas cápsulas e centenas de tendas ao redor da base. A China chegou um pouco atrasada à corrida espacial, no século passado, enviando seu primeiro satélite à órbita da Terra, apenas em 1970. Contudo, o programa espacial do país vem crescendo amplamente. Desde 2003, o país enviou 6 equipes para o espaço e lançou 2 estações espaciais próprias. Já em 2013, pousou com sucesso o rover Yutu-1 na Lua e se tornou o terceiro país a realizar esse feito. O Yutu-2 está atualmente explorando o lado afastado da Lua, junto à sonda Chang'e 4, com a China se tornando a primeira nação a pousar uma nave no hemisfério lunar que jamais pode ser visto aqui da Terra. Ainda em 2019, a agência espacial chinesa CNSA enviará uma nova missão à Lua para coletar amostras da superfície, com planos ousados de, nos próximos anos, iniciar a construção de uma base fixa lunar e manter sua presença constante em nosso satélite natural. Depois, vem a hora de começar a explorar Marte. Bom, era essa a notícia que eu queria trazer para vocês. Espero que tenham gostado. Deixem o seu like, inscrevam-se no canal, compartilhem. Muito obrigado pela presença. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.